Boa noite a todos, tudo bem? Apareceu aí uma contagem regressiva? Eu descobri que tem um troço aqui no StreamYard que a gente faz uma contagem regressiva com uma musiquinha e tudo. Apareceu? Eu vou botar de novo. Não é pra ir embora, hein, gente? Veja se isso aí que funciona. Funcionou isso? Muito legal, cara. Ah, que negócio legal. Puxa vida, que recurso espetacular. Tudo bem, gente? Boa noite. Estamos começando mais um Fórmula Gomes aqui por este canal. Hoje com a voz melhor, né? Hoje eu fiquei quieto o dia inteiro. E para a gente falar do Grande Prêmio de Mônaco, para a gente falar do Grande Prêmio de 500 milhas, ridículo, né? Falar das 500 milhas de Indianápolis, vitória do Joseph Newgarden. Parabéns a todos os meus grandes amigos que participam das transmissões da Fórmula Indy. Eu assisti a uma parte pela TV Cultura com o Jefferson Kern e o meu irmão, camarada Flávio, eu ia falar Flávio, Fábio Seixas, e assisti a uma parte também da corrida No, na ESPN com o Thiago Alves, que foi meu colega na Fox, foi meu aluno na FAP, com o Vitor Martins, que é meu pupilo, uma espécie de gafanhoto, com o Edgar Melo Filho, que é nosso mestre de todos, e com o Christian Fittipaldi, que é um dos três únicos pilotos que eu gosto no mundo. É muito bacana a corrida decidida ali aos 45 do segundo tempo, né? Na última volta, com algumas bandeiras vermelhas no final, muita emoção, como sempre, em Indianápolis, como quase sempre, e foi bem bacana também. É um domingo chique, né? Tem Mônaco, tem Indianápolis e tem Charlotte, que eu não sei o que está acontecendo, nem se já aconteceu, porque eu não ligo para NASCAR. Poxa, mas você deveria gostar de todas as corridas do mundo. Deveria, mas não gosto, entendeu? Eu não assisto NASCAR, não sei quem são os pilotos. Aquele bate-bate. Como te chamava o João Carlos Albuquerque, meu querido amigo João Carlos Albuquerque? É o carrossel do capeta, né? E também como tem muita corrida, toda hora, quase sempre à tarde, enfim, domingo à tarde eu faço outras coisas, eu não fico vendo NASCAR, enfim. Mas eu reconheço, óbvio, a importância da NASCAR, a popularidade da NASCAR e tudo. Então hoje também tem Charlotte 600, né? Ainda é patrocinado pela Coca-Cola? Eu deveria saber essas coisas, não sei, mas tudo bem. Se acabou, quando acabar a Charlotte, vocês me avisam aqui. Eu estou vendo aqui também pelo meu celular. É que eu estou vendo, está aqui no cantinho o jogo do Parmeira com o Atlético Mineiro. O Rony fez um gol agora há pouco de bicicleta, mais um. Impressionante esse rapaz, impressionante. Aí o juiz anulou, porque acho que houve um impedimento, mas é o seguinte: deveria existir uma regra. No... Eu detesto o Palmeiras, tá? Somos obrigados a admitir que os caras têm feito ótimos trabalhos e tal. E o gol de bicicleta não deveria poder ser anulado, mesmo por impedimento. E aí tá 0 a 0. Eu vou informando aqui para vocês, o plantão esportivo, tá bom? Vão chegando quase 200 pessoas e todo mundo que chega, primeira coisa que tem que fazer antes de olhar pro meu rosto lindo, pra minha cara bonita, é dar um like. Eu já expliquei que eu odeio ficar pedindo likes, eu acho isso uma chatice tremenda, mas é protocolo desta coisa chamada YouTube. Porque só dando like que mais gente sabe, blá, blá, blá. Vocês já entenderam, já falei de um milhão de vezes. Então, likes. Não precisa perguntar também por quê. Dê likes. Outra coisa, like esse dedinho aí embaixo, curtida. Em português aqui, não sei lá. Curtir, enfim. Outra coisa, mandem mensagens e mandem superchats, tá? Superchats, é uma forma polida de dizer mandem dinheiro para este pobre jornalista digital. Tá bom? Vamos lá, vamos falar do Grande Prêmio de Mônaco. Lembrando a todos que amanhã também temos programação neste canal.
às 7 da noite, Paris Live Motor, comigo e com o Fábio Seixas, tá bom? E é através deste programa que vocês, todos que nos assistem, podem participar, ou podem pelo menos concorrer ou se candidatar a participar dos eventos presenciais que nós fazemos lá no meu galpão. Eu fico lá me exibindo, né, com os meus carros antigos, o Fábio Seixas fica exibindo o seu conhecimento de Fórmula 1, de automobilismo. A gente come de graça, a gente bebe de graça, é divertido pacas, a gente conversa pra caramba, fala que nem os loucos e conhece gente, o que é o melhor de tudo, tá bom? E ainda vocês podem, vocês que participam do evento presencial, podem comprar livros. Puta, que defesa que fez o Everton, hein? O Everton, esse goleiro do Palmeiras aqui, que vai aparecer aqui, ó. Peraí, cadê o Everton? Parece, é, o Everton. Vamos ver se eles repetem o lance, peraí. Caraca! Que puta defesa, hein? O Everton é bom goleiro, né? Por que que ele é bom goleiro? Porque ele apareceu na Portuguesa. Ele foi campeão brasileiro, título mais importante que ele tem na carreira, até porque o Palmeiras não tem mundial. O Everton foi campeão brasileiro pela Portuguesa em 2011. Ai, a Portuguesa tem título brasileiro? Tem. 2011. Ah, mas é da Série B. Foda-se. É título brasileiro. Gostem ou não. E o Everton era o nosso goleiro. E depois ele foi vendido para o Atlético Paranaense e depois foi para o Palmeiras nessa fase decadente da sua carreira. Mas é bom goleiro, tá bom? Vamos lá, deixa eu dar uma boa noite ao povo. Eu sei que vocês gostam, vocês são todos hedonistas e vocês são vaidosos e gostam de ver o nome de vocês aparecendo aqui embaixo. Não é? Então vamos lá, o primeiro que chegou hoje foi o Neto. O Neto Oswaldo Cruz, em Madureira. Boa noite para a Laine também. A Laine também tá vendo televisão. Como já dizia a música, o Morro do Grimaldi é ruim de ultrapassar. Eu não sei que música que é essa, mas no Morro do Grimaldi é difícil ultrapassar. Você tem razão. Grimaldi, a família Grimaldi, que hoje, aliás, que foi contemplada hoje no meu belíssimo texto sobre a corrida, que está no meu blog, pequenas peças de literatura que vocês não leem. Ah, mas é grande, eu vou esperar sair o filme. Azar, vocês não lembram, vocês estão perdendo. Porra, tá chovendo pra cacete aqui fora, ainda bem. João Moniz, nosso amigo lá dos Açores, que eu ainda não sei se ele é português mesmo, e disse já ontem, e repito hoje, se for Moniz, é um prazer ter gente aqui de Portugal, sabe? De leitores no meu blog, eu tenho alguns. Que alguns me xingam bastante, inclusive, e espectadores, né? Seguidores, inscritos, sei lá como é que a gente chama vocês aqui, amigos, colegas, admiradores, fãs, em Portugal, nos Açores, que eu não conheço, eu nunca estive nos Açores. Aliás, eu não vou a Portugal faz muitos anos. Muitos anos. Mas eu pretendo ir no ano que vem. Eu pretendo levar a Laine, que é minha noiva hoje, eu uso aliança, vocês estão vendo? Se eu não vou levar a Laine para Itália, vou levar, não, nós vamos juntos, não vou levar ninguém, o avião que vai levar a gente vai para Itália, vai para Alemanha e vai para França, para Paris. E o ano que vem eu quero levar a Laine para Portugal, de verdade. Então, João Muniz, se você quiser nos convidar para ficar na sua casa, nos Açores, pode, fique à vontade, pode convidar que nós vamos. O Rodrigo da Silva chegando aqui, vou dar uma passada aqui nos nomes de todo mundo. Luciano Marino, hoje o Zeppelin veio rápido, né? O Pedro Leonardo está aqui, Bruno Camargo, nosso André Keller, sempre conosco. Rony Fidelis, Joel Forteschi, direto de São Francisco do Conde, na Bahia. Fernando Brito, o que falta a Mônaco sobra na Indy, emoção. De fato, hoje não há como discutir muito, né? A corrida de Mônaco não foi emocionante, nem um pouquinho. E a corrida da Indy foi. Embora a corrida da Indy tenha sido muito boa mesmo nas últimas 20, 30 voltas, né? Porque fica aquela indefinição, quem vai ganhar e tal. E as relargadas, as bandeiras vermelhas, os acidentes, tudo isso acabou ajudando muito. Cara, vocês viram? Deixa eu contar isso antes da gente entrar na Fórmula 1. E vão mandando superchats, tá bom? Por favor, deixem de ser muquiranas. Teve um acidente, eu não vou saber exatamente quem foram, quais foram os pilotos, que eu já esqueci,
Teve um até que capotou, e enquanto estava capotado, ele abriu a viseira. Nunca vi um negócio desse. O carro capotando. Hoje a gente vê tudo, né, cara? De dentro as câmerinhas dentro dos carros transmitem tudo, é o máximo. E o carro capotado lá, ele já abriu a viseira. E tá que pariu. O mundo de cabeça para baixo. E aí, nesse acidente, no carro dele mesmo, ele bateu num fulano que estava lá no meio da pista, acho que foi no Rosenqvist, e o pneu dele, traseiro, esquerdo, saiu voando do carro. Acontece. Eu sei que todos os carros têm aquelas tiras de aço, né? Aqueles tirantes que deveriam e devem e prendem os pneus, as rodas ao corpo do carro, mas dependendo da violência do acidente, não tem como. Solta mesmo, não adianta ficar. Ai, a FIA, a Indy precisa verificar isso que aconteceu. Precisamos estudar. Não, cara, você faz tudo para minimizar a possibilidade de um acidente pior do que normalmente é. As rodas amarradas, hoje são amarradas, fio de aço, cara, mas de vez em quando quebra, não tem jeito, porque os carros estão a 350 por hora. E aí o pneu sai voando. Aí eu olhei e falei assim: puta merda, esse negócio vai cair na arquibancada e vai matar alguém, porque mata. Se com um pneu de automo de correr carro de Fórmula Indy pega na cabeça de alguém na arquibancada, mata. E felizmente passou, gente, num vão grande até, não vou dizer que era uma fresta, mas passou num vão entre dois lances de arquibancada e foi cair num estacionamento. Eu sei exatamente onde é esse troço, porque já fui em Indianápolis um monte de vezes e ali, naquele estacionamento, ali naquela parte. Que é a entrada do autódromo de Indianápolis, digamos assim, os portões monumentais, eles ficam numa esquina, na curva 4. Aí tem lá o emblema de Indianápolis, é bonito pra cacete. Só que aquele troço é gigantesco, então tem diversas entradas. Ali naquele pedaço ali onde caiu o pneu, num estacionamento, fica um motelzinho, ou ao menos ficava, porque eu vi as imagens aéreas e me deu a impressão que talvez já tenha até demolido. Era um motel dentro do autódromo, muito prático para quem ia lá ver a corrida. E aí o pneu, cara, felizmente ele caiu no capô de um carro. O carro passa bem, não tem problema nenhum. Socorristas chegaram rapidamente. Mas se aquilo bate na pega alguém, mata. Aí alguém vai dizer: porra, mas isso é impossível. Não é. Quando fui a Indianápolis a primeira vez, eu estava tão enlouquecido com a corrida, com as histórias e tal, que eu levantei lá uma história que eu não sei se é verdade, porque eu acabei encontrando essa referência na literatura da época e nos jornais, né, e tudo mais, e no museu, né, de Indianápolis, que é espetacular, o Hall of Fame de Indianápolis, que em 1900 e bolinha, também não vou lembrar o ano, aconteceu um acidente nas 500 milhas e um pneu saiu voando. Estou com muito sono, ando com muito sono. Saiu voando do mesmo jeito. Saiu voando. E foi para fora do autódromo, né? E aí pegou um coitado que estava andando na rua e matou o cara. Aí faz, ah, isso é mentira, cara. Mas eu vou escrever de qualquer jeito, eu vou escrever, que eu li em tal lugar, no livro tal, relata aqui na corrida de 1900, não sei quanto, um pneu saiu voando, acertou um cara e matou. Tal. Não sei, não achei nenhuma referência. Na época não existia Google, né? Quando eu fui, depois eu até vou procurar para ver se é verdade. Que se for verdade, vai aparecer o nome do morto, né? Aí, mas eu achei a história engraçada. Quer dizer, engraçada depois de alguns anos. Não tem graça nenhuma. Você está passando na rua, caiu um pneu de carro de corrida na sua cabeça e você morrer. Imagina, você chega no céu, né? São Pedro. Oi, São Pedro. Aí o cara pega lá, o São Pedro pega a sua ficha e fala: pois não, fulano. O senhor morreu aqui, né? Aí São Pedro lê a ficha, né? E fala assim: ô, fulano, qual foi a causa da sua morte? Não, pois é, eu estava passando na rua e aí veio um pneu de um carro de corrida e acertou na minha cabeça. Aí São Pedro vai olhar para o cara e vai falar assim: escuta, a sua entrada está indeferida aqui no céu, porque o céu não admite mentirosos. O senhor vai contar esta lorota para outro, vai contar esta lorota no inferno. E vetaria a entrada do coitado. Imagina, você morre com um pneu na cabeça. E não foi o que aconteceu hoje, ninguém morreu, apenas o automóvel. E aí, o cara que é o dono do automóvel vai ter alguma dificuldade para explicar o que aconteceu na sua seguradora, na Porto. Aliás, espera aí. Eu sempre preciso
ter à mão o meu boné da Porto. Então você imagina que o cara vai lá na Porto, nos Estados Unidos, que lá se chama Harbor, e vai falar assim, ó, caiu um pneu aqui no meu carro e... Como assim caiu? Não, caiu um pneu do carro do Ryan Briscoe. Aí o cara da Harbor lá, da Porto, não vai acreditar, mas enfim, vai verificar os antecedentes do dono do automóvel e que vai apresentar provavelmente um vídeo e vai ver, não, é verdade, e já paga a franquia na hora. Aqui no Brasil não teria problema nenhum, porque a Porto, que patrocina esse meu canal, essas lives todas e vários outros canais aqui da nossa vertical de automobilismo, a GoFest, a Porto paga na hora. É só levar o carro lá que os caras consertam o capô rapidinho, tá bom? Você pode falar qualquer coisa, mesmo que caiu um pneu de Fórmula Indy no capô do seu carro. Obrigado, Porto! Valeu. Ó, meu contrato diz que eu tenho que falar 5 segundos da Porto. Eu sempre falo mais. Bom, isso dito, eu queria só lembrar essa história, né? A história do cara que morreu atingido com um pneu em Indianápolis em 1900 e bolinha. Se vocês quiserem pesquisar quando é que isso aconteceu, pesquisem e digam aqui. Deixa eu continuar dando boa noite, porque daqui a pouco eu vou emendar a minha análise. Gol do Atlético. Golaço do Atlético. Cara, esse é Paulinho, né? O número 9. Como é bom esse jogador. Impressionante esse Paulinho. Mas o que aconteceu agora? Que o técnico está reclamando ali. Não, gol é gol, bicho. Isso aí não tem que anular, não. O cara driblou o zagueiro, como é? Não tem como dar impedimento, nada. Gol do Galo, hein? Olha o Parmeira, hein? Perdendo de novo, hein? De novo, não. Acho que é a segunda derrota do Palmeiras no ano, sei lá. Terceira. O cara deu uma... Nossa, bicho. Que puta golaço. Ele deu um drible da vaca no meio do campo, cortou o zagueiro... Cortou o zagueiro quem era? Eu acho que é o Luan. Não sei se é o Luan, até estou chutando. E fez o gol. Deixa eu ver se é o Paulinho, né? Não, que Paulinho, nada. Pavon, que joga com a 9. Pavon. Falei Paulinho, é o Pavon. Que puta golaço. Parabéns para o Atlético, hein? Muito bem. Vou seguir aqui dando boa noite para o pessoal. Fernando Mena, Bruno Camargo, Márcio Rogério, Lester Carneiro, Olavo Ito, Renan Raul Pereira, óculos do pseudo intelectual Pondé. Não gosto do Pondé, acho uma porcaria de articulista, não tem nada a ver. Não é porque o Pondé usa óculos redondos que todo mundo que usa óculos redondos vai ser igual ao Pondé. Os meus óculos eu comprei, fui lá na ótica, que tinha 1 milhão de óculos para escolher, eu e a Laine escolhemos, e um deles foi esse aqui. Eu acho bonito. Vamos lá. Douglas, o que foi lá, Vitor? Põe sempre esse timer, pois sempre a propaganda corta o começo da live. Ah... Então, vou fazer isso, viu, gente? Sempre vou colocar agora aquela. Isso aqui, ó. Isso aqui, quer ver? Ó. Tá bom? Vou colocar sempre esta contagem regressiva. Obrigado pela dica. Obrigado pela dica. Peraí, que tem superchat já aqui chegando. Miguel Cardoso. 5h50. Boa noite, Flávio. Queria deixar a corrida mais divertida. Corrida toda sob chuva, começo seco, chuva no meio, começo com chuva e depois seca. Ah, Miguel, qualquer coisa, entendeu? Hoje era para ficar divertido. O problema é que os caras estão pilotando cada vez melhor, ninguém bate. E foi por pouquíssimo tempo, todo mundo trocou de pneu na hora certa. Quem fez cagada no pneu deu para consertar, que foi o caso do Alonso, foi o caso do Gasly também. E... Agora, corrida, eu aqui em Interlagos, de vez em quando, aquelas corridas de Interlagos, aquelas clássicas que chove, para, são ótimas. Acho que são melhores, né, do que chover o tempo inteiro. Tá bom? Quem mais, hein? Fale da vitória do Corinthians, pede o doutor Antônio Prado.
Não, o Fluminense é o seguinte: se você está em crise, jogue contra o Fluminense, e o Fluminense vai perder. Primeira vitória do Luxemburgo, né? Também não se anima tanto, não, hein? Pedro Leonardo, 6-0-2. Parabéns ao Newgarden. Largou lá de trás. Que Indianápolis, como a gente já falou aqui várias vezes, não faz muita diferença. Deu sorte na última bandeira vermelha, deu sorte na Indy 500, é verdade. Primeira vitória do Newgarden, o jardineiro. Deixa eu ver se tem mais aqui. Algum superchat. Como tem 500 pessoas quase, eu só vou conseguir ler superchats, gente. Então vocês mandem superchats. Como Borsali. Se eu reparei no vestido da princesa, arco-íris do lado do Zé Bunda da FIA. Apesar dos pesares, foi bem simbólico. Ah, eu reparei na princesa Charlone. Charlone. Eu ia falar Chambito. Charlene. Usou arco-íris? Perfeito. Isso eu não reparei. Do lado daquele mala, daquele Mohammed Ben Sulayem, que é dos Emirados, que esses países ali do Golfo Pérsico são os países homofóbicos de merda, são. E então, parabéns para a princesa, tá bom? Parabéns. Se a intenção foi essa, foi provocar o presidente da FIA, estamos do seu lado, somos todos princesa, tá bom? Não reparei, mas eu reparei na princesa, mas não reparei no vestido dela. Ricardo Pimentel, 5,50. Boa noite, Flávio. O Drugo vai estrear na Espanha? Coloca o Stroll no banco. Eu sei que isso é uma brincadeira, milanese. Nossa, a Laine passou aqui que nem um foguete, parecia o Stroll. Não, não vai estrear na Espanha, coisa nenhuma. O Stroll hoje realmente. Cara, eu falo e repito várias vezes: o Stroll não é um piloto desprezível. Eu acho, por exemplo, que o que ele fez no começo do ano, todo o esforço que ele fez para poder estrear no campeonato, depois de cair de bicicleta, quebrar os dois braços, as duas mãos, aqui o pulso, não sei lá, e fez ponto e tudo mais, eu acho que foi louvável, admirável. É um piloto que já fez pole, é um piloto que já fez pódios. Eu acho que tem seus bons momentos. Agora, é piloto bom pra cacete? É piloto que vai entrar para a história da Fórmula 1? Claro que não. Claro que não. Agora, gente, ele não estaria na Aston Martin se ele não fosse o filho do dono. Mas, ao mesmo tempo, senhoras e senhores, o dono não teria a Aston Martin se o filho não fosse piloto. Vocês entendem como é que é a vida? Se o Lance Stroll, por exemplo, o menino Lance, na sua juventude, resolvesse tocar oboé, o Lawrence Stroll, que é um cara que nunca teve história no automobilismo, a fortuna dele vem de outra coisa, vem de grandes grifes, grandes marcas. O Lawrence Stroll, bilionário, talvez comprasse uma orquestra sinfônica para o seu filhinho tocar oboé. Ou não, chegasse para ele e falasse: vai tocar oboé e se vira. Mas não, o Lance Stroll quis ser piloto. E pelo fato de o Lance Stroll querer ser piloto, é que nós temos hoje a Aston Martin. Vocês veem como é que é o consequencialismo? Porque não fosse isso, o Lawrence Stroll não teria comprado a Force India, que tinha ido à falência, que estava indo à falência. Talvez algum outro comprasse. Talvez a equipe simplesmente fosse à falência, fechasse as portas. Mas não. O Lance Stroll, garotinho, com as suas gigantescas sobrancelhas, um dia falou: papai, quero correr de carro. Tá bom, filho. Custa caro, mas tudo bem. Eu tenho dinheiro. E foi lá, levando o menino, levando o menino. Então, o menino chegou à Fórmula 1. Quando chegou à Fórmula 1, o senhor Lawrence Stroll, aquela figura altiva, imponente, resolveu comprar uma equipe de Fórmula 1 para o filho e também fazer negócio. E é isso que aconteceu. Então, não adianta. Vocês podem ficar com raiva, tirar as calças, pisar em cima. Ah, o Drugo é melhor. Blá, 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 que a gente não sabe se é. O Drugovich nunca correu de Fórmula 1. Saberemos o dia que ele correr de Fórmula 1. O quanto ele é bom na Fórmula 1. Na Aston Martin não será. Esqueçam. Convivam com a realidade. O Lance Stroll será piloto da Aston Martin enquanto ele puder dirigir um carro, enquanto seu pai for o dono da equipe. E o outro piloto
neste momento que a Aston Martin vive, será sempre um piloto de ponta ou aspirante a. Categoria na qual não se inclui Felipe Drugovich, que nunca disputou um grande prêmio de Fórmula 1 na vida. Está começando agora a sua carreira como piloto reserva. Tá bom? Acidente foi do Caio Kiko, da equipe Andretti. Realmente surreal ver o cara abrindo a viseira com o carro capotado arrastando pelo asfalto. Caio Kiko, isso aí. Obrigado, Rafael. César Augusto, pede likes, likes, likes. Deixa eu ver como é que estamos de likes. 289. Então capricha. Tá bom? Porque tem 525 pessoas aqui e 289. Vamos fazer um mutirão de like agora. Então, vou contar até 3 e vocês desçam o dedo nos likes para a gente chegar a 400 em um minuto. Pode ser? 1, 2 e 3. Muito obrigado. Vai, desce o dedo, é na hora, cara. Tem que subir na hora. Ó, é uma preguiça, bicho. Eu fico olhando o placarzinho aqui, é impressionante. É impressionante. Em 3 segundos aumentou 30 likes. Vai, desça o dedo aí, vai, por favor. Fica economizando o dedo. Boa noite, Eduardo Ziningota. Boa noite, Rafael Moreno, que manda 10,90. O acidente da Índia, mais uma prova do acerto do Halo. Sem dúvida. É claro que ali, talvez só o Santo Antônio já resolveria o problema e tal. É, o Halo da Indy não se chama Halo, tem outro nome, não sei o que, Screen, como é que chama aquilo lá? Alguém me ajuda aqui. E claro que ajuda demais nesse tipo de acidente também, entendeu? Porque a estrutura da Aeroscreen, não é isso que chama? A estrutura é rígida também, não é só um acrílico na frente da cara dos pilotos, não. O Marcos Souza manda R$22. Boa noite. Na hora eu pensei que o pneu tinha pegado alguém. Tinha até um bocado de gente naquela área. O Bruno diz aqui que é de Campinas, tem todos os meus livros, que é muito no próximo evento. Como faço? Já expliquei, Bruno. A gente convida as pessoas para os eventos presenciais, que são patrocinados pela Parimet, a gente faz esses convites durante o programa de segunda-feira, às 7 da noite, aqui no canal, ao vivo, comigo e Fábio Seixas, tá bom? No Paris Live Motor. Aí você tem de lá participar, assistir o programa. Tem um preço também, vocês querem o quê também? Ah, eu quero ir. Ah, tá bom, vou te mandar um convite. Não é assim. E aí tem que fazer alguma coisa, tem que ver, dar like, mandar superchat, é disso que a gente vive, tá bom? O Edson Guerra pergunta, Ryan Briscoe ou Brian Briscoe? Eu nunca sei. É culpa do Luciano do Vale, que nunca chamava o piloto pelo nome certo, tá bom? Deixa eu ver aqui se tem mais superchats, que eu vou entrar... Vou entrar na nossa conversa sobre a corrida. Danilo Flores, 27,90. Pergunta de conhecimento inútil. É verdade que o termo fila indiana vem de Indianápolis? Não. Não é verdade. Antônio Prado, 5,50. Palmeiras não tem mundial. É uma verdade. É uma verdade. Vamos seguindo. Agora eu vou falar sobre a corrida, tá bom? O Grande Prêmio de Mônaco, vocês vão mandando superchats, por favor. Bom, Verstappen venceu, vocês sabem o resultado da corrida. Tivemos Verstappen em primeiro, Alonso em segundo, Ocon em terceiro, não por coincidência e não por outro motivo. Os três largaram nas 3 primeiras colocações e não tiveram de fazer ultrapassagens, fizeram suas paradas nos momentos certos. E acabaram se recolocando nessa corrida nas posições originais. Então, Verstappen, Alonso e Ocon no pódio. Vou falar bastante do Alonso, vou falar bastante do Ocon, do Verstappen também. E aí, na zona de pontos, Hamilton em quarto, Russell em quinto, os dois pilotos da Mercedes, Leclerc em sexto, uma posição medíocre, patética da Ferrari, assim como foi o 8º lugar do Carlos Sainz. Em 7º, o Pierre Gasly. Em 8º, Sainz, eu já falei, o 9º, Lando Norris, e em 10º, o Oscar Piastri, os 10 que marcaram pontos.
Os dois carros da McLaren, portanto, Norris e Piastri, os dois carros da Alpine, Gasly e Ocon. Oi, Laine. Você tá de pijama? Passeando assim de pijama? É os dois da Mercedes, os dois da Ferrari, um só da Aston Martin, um só da Red Bull. Bom, a corrida não foi grande coisa, né? A corrida realmente não foi grande coisa, não choveu. Não choveu, eu digo até por volta da volta número 52, 53, eram 78, portanto, nas últimas 20 e poucas voltas da corrida, apenas a gente teve chuva. É, a corrida começou com sol com nuvens, e se desenvolveu com muita tranquilidade, sem nenhuma surpresa, nenhuma novidade, até o momento em que começou a chover, né? Houve uma diferença de pneus da largada, houve uma alternância entre pneus médios e pneus duros. Na largada, o Verstappen estava com pneus médios, não queria correr o risco de perder a posição para o Alonso, e quando tiraram os cobertores e ele viu que o Alonso estava com pneus duros, ele concluiu que esse risco ele não corria mesmo. Largou na frente chegou. Mas não foi sem alguma dificuldadezinha pequenininha. Por quê? Porque, como havia uma possibilidade de chuva, a parada única, Mônaco é parada única, a parada única do Verstappen, ela teria de ser ou para colocar pneu de chuva na hora que chovesse, ou ele teria de colocar os pneus duros, porque os médios iriam acabar antes do que os duros do Alonso. E aí ele corria o risco de parar, colocar pneus duros e de repente começar a chover. E o Alonso, que tinha pneus duros, ele poderia esticar mais o seu stint até a hora da hipotética chuva e já colocar os pneus de chuva. Então, numa configuração que seria muito favorável ao Alonso, o Alonso teria um pit stop a menos do que o Verstappen. Repito, porque o Verstappen, com pneus médios, teoricamente teria de parar antes do que o Alonso com pneus duros. Se fosse no sol, não teria problema, cada um faria uma parada. Mas o Alonso tinha uma margem de voltas para esperar mais pela chuva. Essa era a leitura da corrida, né? O que fez com que o Verstappen tivesse de administrar muito bem os pneus médios. Tiveram que durar bastante, até ele fazer a parada, que não teve, tinha uma hora que não teve jeito. Mas a hora que não teve jeito foi a hora que começou a chover, né? E aí, quem fez a burrada de trocar o pneu, botar pneu seco, no caso, e botou o médio, foi o Alonso. Porque estava chovendo numa parte da pista, ele achou que ia parar rápido, não sei por que ele achou isso. Quando ele voltou, estava chovendo na pista inteira, e aí ele teve que parar de novo. Ah, ele perdeu a corrida por causa disso? Não, ele tinha uma margem de segurança muito grande. Não perderia o segundo lugar para o Ocon, que vinha em terceiro, e o Verstappen, por que ele pôs pneu seco? Porque, de repente, isso acontece. É mais uma chance. Você tem que pensar nas coisas muito rapidamente. Bom, vou parar. O Verstappen já pôs pneu de chuva. Então eu vou botar pneu seco. Vai que para. Agora é uma nuvem passageira. Eu sou nuvem passageira. Vai que é uma nuvem passageira. Ele vai ter de parar de novo, porque pneu intermediário no seco não funciona. Então foi tudo mais ou menos pensado. Ele não perdeu a corrida por causa disso. Né? Tanto que não esteve na frente em nenhum momento, né? E assim terminou a corrida com o Ocon, esse sim, tendo tido um pouco mais de trabalho em terceiro lugar. Super legal, super legal. Terceiro pódio da vida do Esteban Ocon. Então vou botar aqui. Não, vou botar aqui, peraí, um pouquinho. Isso aqui. O Alonso e o Ocon então completaram o pódio, né? Repetindo as suas posições do grid. E o Ocon em terceiro lugar, o Estibisti, né? Como ele falou, é o apelido dele. Quem não entendeu nada ali no, no, nas entrevistas coletivas. Coletivas não, desculpa, nas entrevistas pré-pódio, não é uma coletiva aquilo. A entrevista one-to-one, lá que é feito por um mala, geralmente é um mala. No caso, o mala hoje foi o David Coulthard. E aí ele falou, Istibisti on the podium, in the podium, bebê, blá, blá, blá. Istibisti é isti, né, de Esteban, é um diminutivo, uma corruptela de Esteban. E bisti, de besta mesmo. Mas não a besta que não é uma besta que nem a gente conhece. Assim, o Bolsonaro é uma besta, por exemplo. Mas não a besta que nem o Ocon. O Ocon é a besta positiva, uma besta legal, uma besta do bem.
O East Beast foi para o pódio e conseguiu o terceiro pódio da carreira dele, né? Aquela chacoalhada que o Laurent Rossi deu na equipe, parece que funcionou. A equipe saiu de 14 para 35 pontos, fez 21 pontos nessa corrida. E está de parabéns o Esteban Ocon, que é um piloto que de vez em quando dá o ar da graça. É um piloto muito combativo. E teve dificuldade, porque no início ele levou um toque por trás, né? Do Sainz, que é uma coisa que, por exemplo, o Felipe Fassincani, meu amigo, gosta muito, né? Quinta série. Aí eu só faço amanhã essa piada. E depois ele chegou a perder a posição porque o pit stop da Alpine não foi muito bom, mas ele foi o primeiro a colocar pneu intermediário, sabe? E aí, mas o pit stop foi meio lento e tal, ele poderia até perder a posição se o Russell não tivesse dado uma barbeirada lá, tal, e acabou o Russell foi punido, não só porque foi punido, mas ele perdeu mesmo a posição na pista. E o Ocon terminou em terceiro. Para o Alonso, foi o segundo lugar dele foi o melhor resultado desde um segundo na Hungria, em 2014, quando ele corria ainda pela Ferrari, tá? Só para registrar isso. E para o Verstappen, tivemos a quarta vitória no ano, de 6 corridas, a Red Bull continua invicta, e a 39ª vitória da carreira. Vocês viram, quem viu lá no Twitter, eu coloquei assim que eu vou dizer hoje, que o Verstappen é melhor que o Senna, tá? Aquilo foi só para chamar clique, sabe? Não é chamar clique, é para as pessoas que me odeiam virem aqui correndo e virem assistir ao vídeo, né? Para ganhar audiência. É uma farsa isso, uma mentira. Não é que é uma mentira que o Verstappen é melhor que o Senna. É mentira que eu vou dizer isso hoje. Eu vou deixar para dizer isso quando o Verstappen superar o Senna em número de vitórias, o que está muito perto, né? São 39 vitórias contra 41 do Senna, e aí a gente vai ter um fato, né? Um marco para fazer esta comparação, ou pelo menos para conversar sobre esse assunto, para o qual muita gente não está preparada, né? O que aconteceu? A janela abriu. Eu acho o Verstappen melhor do que o Senna. Aliás, acho o Verstappen dos três, quatro melhores de todos os tempos. Três. Mas já. Gente, a gente viu ontem, mas isso eu vou falar depois, outro dia, tá? Mas a gente viu ontem na classificação e a gente viu hoje de novo a maneira como ele conduz. Acho que a janela deve ter arregaçado. Não foi? A gente viu o que ele. Essa história que eu falei para vocês dos pneus, os pneus médios, o tanto que ele teve de pilotar com maestria, destreza, para não acabar os pneus antes do que o Alonso, cara, é impressionante. Não é uma coisa que você. Sabe o que acontece muitas vezes? Ah, eu vou deixar para falar desse negócio do Verstappen, talvez depois, né? Mas sabe, é que quando acaba a corrida, e ele ganha pela 39ª vez, ele não transforma a sua vitória numa epopeia digna de um capítulo da Odisseia de Ulisses, sabe? Ele lida com os resultados com muita naturalidade. E tem gente que não gosta disso, tem gente que acha isso sem graça. Mas o que que eu vou fazer? O cara tem. Gente, o Verstappen estreou na Fórmula 1 com 17 anos de idade. Na primeira corrida dele pela Red Bull, com 18, ele ganhou. Tá com 39 vitórias, 2 títulos mundiais, tem 25 anos. Vai ganhar o terceiro esse ano, né? Então a gente vai conversar sobre esse assunto na hora certa, porque eu faço uma thumb bem bacana, bem chamativa, bem espetaculosa e sensacionalista para juntar bastante gente aqui. Falando nisso, temos 700 pessoas aqui e cadê os likes? Desçam o dedo nos likes, nas curtidas e mandem superchats. Bom, terminando, a corrida então teve a partir da volta 52, começou a chover. E aí você fala, porra, agora vai ficar legal. Ah, agora sim, agora vai todo mundo bater, vai não sei o que. Gente, houve uma rodadinha aqui, outra rodadinha ali, mas a prova não teve nenhum safety car. E eu insisto, eu tenho dito isso já há algum tempo. Acho que o nível de pilotagem hoje da Fórmula 1
É muito alto. É muito alto. Chuva, Mônaco, ninguém estampa o muro. Ninguém. É incrível. E teve uma hora que choveu forte. Foram poucas voltas, 3 ou 4 voltas, mas choveu forte. Choveu forte. Aquelas chuvas que você olha na pista, pô, agora tá legal, entendeu? Porque você vê o reflexo do carro no chão e você não vê o carro que tá atrás, que tá subindo spray. Para nós é ótimo. Nós que eu digo, nós que assiste, nós que gosta de corrida. Não aconteceu nada. Parou, a chuva foi muito rápida, foi realmente uma nuvem passageira. E depois a pista começou a secar e já estava no final da prova. E acabou que as posições não se alteraram muito. A dificuldade de ultrapassagem, que todo mundo reclama muito em Mônaco, é algo que é histórico. Agora, o Pérez, tudo bem, largou em último. Vocês acham que que o Verstappen largando em último, mesmo em Mônaco, depois de 15 voltas, estaria em antepenúltimo? Sabe o que acontece também? Respeito, né, do piloto que está na frente. O piloto que está na frente, o Guan Yu Zhou, o Alexander Albon, o Magnussen, dois putos, o Magnussen e o Hülkenberg, os puta macaco velho. Olha no espelhinho, tá o Pérez. Ah, foda-se, não vai passar. Ah, mas ele tem uma Red Bull muito mais rápida. Azar, foda-se, o problema é dele, né? Agora, se é o Verstappen, o lidar com essa situação é um pouco diferente. O Verstappen vai botar o biquinho ali. E o cara não vai ousar fechar a porta, bater, jogar no muro o campeão, o bicampeão mundial e o líder do campeonato. Agora, o Pérez, foda-se. É o Bernoldi com o Coulthard em 2001. Era o Coulthard. Se fosse o Schumacher, o Bernoldi ia olhar no espelhinho e ia ver o Schumacher, não ia ver o Coulthard. O Schumacher era o Schumacher. Mesmo em Mônaco. Cara, o Pérez fez 5 paradas nos boxes, bateu, quebrou o bico, não passava ninguém, coisa horrorosa, lamentável. Tá bom, não era para ganhar a corrida, largando em último não é para ganhar a corrida, é claro. Mas, gente, nem os pontinhos, fazer alguma coisinha ali, coisinha diferente foi parar a primeira volta e trocar pneu. Oh. Porra, bicho, mete as caras, vai pra, sei lá, não sei, se vira, entendeu? Ridículo, o Pérez. Com isso, nós temos o Verstappen liderando o campeonato com 144 pontos. Como o Pérez não marcou pontos, 105. O Alonso tem 93. O Hamilton tem 69. O George Russell tem 50. E o Carlos Sainz tem 48. Tá? Esses 1, 2, 3, 4, 5, 6 primeiros. Completando os 10, vai. O Leclerc em sétimo com 42, o Stroll com 27 em oitavo, o Ocon em nono com 21, o Gasly em décimo com 14, tá? Esta pontuação. Eu gritei ontem que falei para vocês todos e insisti. Não adianta alguém achar que o Pérez vai lutar pelo título. O Sérgio Pérez não vai lutar pelo título. O Sérgio Pérez vai lutar pelo vice-campeonato. E corre o risco de apanhar do Alonso, que hoje fez uma corrida do seu padrão. Hoje, atual, inteligente. Gol do Palmeiras. Agora não tem como anular. Cara, gol do Dudu, de cabeça, que tem o meu tamanho. Como é que a defesa do Atlético toma um gol do Dudu, que é um anãozinho, de 1,5 m de altura? Cruzamento da direita. Dudu sozinho. Sozinho. Deixa eu ver quem fez o cruzamento. Eu não sei o nome desses. Acho que Rafael Veiga, sei lá, não sei nem se está jogando. Ah, também não importa. Mesmo se eu soubesse, não tem importância nenhuma. Sozinho, velho. Puta merda. 1 a 1, tá? Plantão esportivo informa. Atlético 1, Palmeiras 1. Do que falava do Pérez, né? Então, o Pérez não vai ser campeão do mundo nunca. Ah, e o Alonso? O Alonso fez a corrida dele. A corrida dele é o Alonso tem é tudo menos burro, né, gente? Ele poderia ter arriscado na largada. Primeiro que você não arrisca na largada, você não arrisca. O maior risco que você corre na largada é
perder a corrida na primeira volta. E depois outra coisa, não tem o que fazer. Se o pole position largou melhor, ele vai chegar na Sandevote melhor, na frente. Porque são cento e poucos metros, 112, 114, sei lá, poucos metros da hora da largada ali da pole até a Sandevote. E ali, com um carro, como o carro da Red Bull, um piloto, como o Verstappen, em primeiro, em Mônaco, o que o Alonso vai fazer? Vou dar uma de herói. Vou mandar arrancar as asas do meu carro. Não, sei lá, se acontece alguma coisa com o Verstappen, ele está lá em segundo, né? São seis corridas, cinco pódios do Alonso, o que é espetacular, né? Muito bem. E a melhor resultado dele? Ó, já tivemos mais gente aqui, 740, agora foram pessoas embora. Voltem! Voltem, vou dar prêmios. Mentira. Bom, e o carro novo da Mercedes terminou em quarto e quinto com o Hamilton e com o Russell. Nada de muito espetacular. No Mundial de Construtores, Aston Martin tem 120 e 119 tem perdão, a Red Bull tem 100, Red Bull tem 100, tem 259. 249. A briga pela vice-liderança está aqui na tela. Mercedes tem 119 e Aston Martin tem 120. Por que isso? Porque a Aston Martin vive do Alonso. O Alonso fez 77,5% dos pontos da Aston Martin. Foi uma corrida boa? Não. A chuva ajudou? Não. A chuva salvou o Grande Prêmio? Também não. Mônaco tem de sair do calendário? Claro que não. Eu escrevi isso ontem no blog e falei para vocês ontem aqui. Mônaco, pode, às vezes, pode não acontecer nada. E mesmo com chuva hoje não aconteceu nada, quase nada, né? Mas, poxa, o Ocon em terceiro não é legal? O Alonso em segundo não é legal? É legal. É legal. Tivemos um pódio inédito, né? O Alonso, aliás, era companheiro de equipe do Ocon na Alpine, quando o Ocon ganhou a sua primeira corrida, né? E única até agora na Hungria. Então, o resultado acabou sendo até bacana, sabe? O Verstappen, a gente está vendo aí uma perseguição do Verstappen, é uma marca importante do Senna, não só o número de vitórias, como também o seu terceiro campeonato do mundo. A gente está vendo aí o Alonso reescrevendo a sua história, que é um negócio muito legal. Enfim, o campeonato não está. O campeonato. Não está uma tragédia, não é porque essa corrida de Mônaco foi ruim que o campeonato está uma tragédia. O campeonato vai ser ganho pelo Verstappen. A gente já viu isso acontecer antes, campeonatos dominados por alguma equipe ou por algum piloto, né? E eu insisto, sempre falo aqui com vocês, o que a gente tem de fazer é torcer para ver corridas boas. Esse ano não estamos tendo grandes corridas, é verdade. Mas não é por isso que a Fórmula 1 acabou. Ah, a Fórmula 1 perdeu a graça. Ah, depois Bahia, Toás, manhã de domingo. Gente, esporte é assim. Tem ano que é melhor, tem ano que é pior, né? E vamos em frente. O Botafogo ganhou hoje? O Botafogo deve estar ganhando. Está com 21 pontos. Deixa eu ler aqui as mensagens de vocês. Ninguém precisa ficar com raiva da Fórmula 1 porque a corrida de Mônaco foi ruim. Aliás, domingo que vem tem corrida em Barcelona. Normalmente, a corrida de Barcelona é chata pra cacete. É uma pista que todo mundo conhece muito bem, é uma pista quase imune às surpresas e tal, mas vai saber. Lembra quando é que foi a primeira vitória do Verstappen na Fórmula 1? Foi em 2016, em Barcelona, num ano que a Mercedes dominava, estava ganhando tudo. Aí o que aconteceu? O Hamilton e o Rosberg bateram, os dois da mesma equipe. Pô, legal pra cacete. Não pode acontecer, gente. A gente vai ver a corrida do mesmo jeito. 163 comentários, 740 pessoas. Likes, por favor. Likes, que agora eu vou ler os comentários e vou ler os superchats. Tá bom, gente? Vou dar prioridade aqui aos superchats, porque senão eu não consigo acompanhar aqui a quantidade de mensagens que vocês estão mandando. Tá bom? Peraí. Não são muitos, não, superchats. Tem muito mais comentário do que superchat. Cadê? Não, o Verstappen parou depois que o Alonso, diz o Eduardo Guiacheiro. Tá, mas é quase a mesma coisa. Na verdade,
Aston Martin sabia que o Alonso, isso que eu quis dizer, mas eu falei, eu me enganei. Aston Martin sabia que o Verstappen não ia arriscar nada, colocar pneu seco, imagina, né? Então ela, Aston Martin deu, trucou ali. Vamos lá, vou botar o pneu seco. Quem sabe o cara põe também, sei, né? Sei. Mas não, é verdade, você tem razão. O Verstappen parou depois, logo depois, uma volta depois do que o Alonso. Mas a ideia do Alonso foi essa. Vou só eu de pneu slick. O Gasly fez a mesma coisa. Porque se a chuva parar, eu tô bem. Porque tá todo mundo botando pneu de chuva, pneu intermediário, e vai todo mundo vai ter de voltar. Essa foi a ideia, tá bom, Eduardo? Se eu falei que o Alonso parou. Depois eu me enganei, tá? Deixa eu ver aqui. Tem que dar prioridade aqui aos superchats. O primeiro aqui, o último que eu tinha lido era do Palmeiras, não tem mundial, então vamos lá. Geraldo Arruda. Flamengo, você pensa em tudo igual a mim. Essencial a tua opinião. Não é porque pensa igual a mim, temos divergências. Eu sou santo e você lusa, que é quase pensar igual. Nós dois de futebol, nós estamos lascados, viu? Puta merda. Pablo 5,50, Flávio Gomes seria o Stroll, o pior companheiro de equipe experiente de Alonso em toda a carreira do espanhol, mesmo comparando Van Dorn e Piquet Júnior. Puto, o Alonso tem uma carreira muito, muito longa, hein, gente? Tem que olhar, eu teria que olhar todos os companheiros do Alonso aí ao longo dos anos, e eu não vou poder fazer isso, porque se eu abrir outra tela aqui, o áudio estraga todo. Aliás, daqui a pouco tem uns videozinhos para vocês verem, tá? Mas olha, eu acho que não. Eu acho que o Stroll tá nesse mesmo nível aí, de Van Dorn, Piquet e tudo mais. Tá? Leclerc ou Ericsson, quem é maior no momento para o automobilismo mundial? O Ericsson foi segundo hoje, né, em Indianápolis. Ah, não, gente, desculpa. Eu adoro a Fórmula Indy, eu adoro as 500 milhas de Indianápolis, eu respeito, não é que eu adoro, eu respeito pra caramba o automobilismo norte-americano, as equipes norte-americanas, não tem nenhum preconceito, de verdade, mas a gente precisa ser, de novo, realista e dizer a verdade aqui. O nível dos pilotos da Fórmula 1 é muito mais alto que o nível dos pilotos da Fórmula Indy, né? O Marcos Ericsson era um ninguém na Fórmula 1. E na Fórmula Indy ele ganhou 500 milhas em Indianápolis e hoje quase ganhou de novo. Então, pô, Leclerc é piloto da Ferrari. Agora, é claro que uma vitória nas 500 milhas tem um enorme peso. Um enorme peso, tá? Mas daqui a 50 anos, a gente vai escrever um capítulo sobre o automobilismo nos anos 2020. É possível que o Leclerc seja mencionado. Eu acho que dificilmente o Marcos Ericsson vai ser lembrado, tá? E eu acho que nenhum dos dois é grande hoje no automobilismo mundial. O Marcos Ericsson foi grande em maio do ano passado, quando ele ganhou em Indianápolis. Mas dizer que esses dois pilotos hoje são. Quem são os grandes nomes do automobilismo mundial hoje, dia 28 de maio de 2023? Eu não falo nem Leclerc, nem Ericsson. Eu vou ter que pular todos os que não são superchats. Intercosmos Estúdio manda 5,50. Agradeço de coração. O nosso Geraldo Arruda manda 2,20. Muito obrigado. Likes, hein, gente? Fábio Isaías, 2,20. Max e Ocon, amiguinhos, não sabia que a relação tá boa. Eles tiveram uma treta aqui no Grande Prêmio do Brasil, alguns anos atrás, né? Se empurraram. Amiguinhos do são. Gente, o Verstappen é um cara muito na dele, vocês já perceberam isso. Ele não fica guardando, ele não fica falando mal de ninguém. As entrevistas do Verstappen são sem graça. Ele são sem graça? Não sei se são, não é sem graça é a palavra. Ele tem uma maneira tão natural de conduzir a sua carreira ali e conviver com os sucessos e com os insucessos. Que é um negócio extraordinário, cara, admirável, entendeu? Então, amiguinho, o Verstappen não é amiguinho de ninguém, propriamente, e nem inimiguinho, entendeu? Francisco Ruffinelli mandou US$ 1,99, acho que é isso. Boa noite, os três da história: Max, Senna e Alonso. A minha lista de três não teria.
Não seria essa. Não seria essa. Não teria Senna, nem Alonso. E nem o Verstappen ainda. Mas o Verstappen vai entrar. O Verstappen vai entrar. Que mais? Rafael Skipka, 5,50. Boa noite, Flávio. Você acha que o Alonso está sendo a sensação do campeonato? Tirando o Max? Sim. É a sensação do campeonato. Sensação do campeonato. Sem dúvida. Piloto de 42 anos de idade, quase. Subiu ao pódio 5 vezes em 6 corridas. Piloto dado como acabado, como decadente, não sei o quê. Sensação do campeonato. É assim. Carlos Tavares, 2,20. Tem dois melhores de todos os tempos, Max e Michael. É, são nomes a se considerar. Antônio Prado Júnior, manda mais 150. Muito obrigado, doutor Antônio Prado Júnior. Cássio Bida. Cássio Bida. Boa noite, FG. Em uma escala de segundos, pilotos ruins. Pérez está mais para Capelli, Patrese, Boutsen ou Frentzen? O Pérez está mais para Patrese, que ganhava umas corridinhas de vez em quando, ia para o pódio com frequência, teve a chance de correr pela Williams e tal, né? Acho que Patrese, tá? Aí já falei, eu acho que o Pérez tem bons momentos. Aliás, como todos esses, né? Que são pilotos ruins, vão entrar para a história como péssimos pilotos. Não. É, tem seus bons momentos. Ganham corridas de vez em quando, fazem uma pole aqui, outra ali e tal. Deixa eu ver. Likes, likes, likes. Já vou ver os likes. Flávio, o Reginaldo falou na transmissão que existe um projeto para modificar a pista de Mônaco. Você acha que isso um dia pode acontecer? Eu desconheço o projeto e eu não ouvi o Reginaldo falar isso. Então eu desconheço. Como eu não tenho informação, eu não vou dar palpite sobre isso, não. Tá bom? Que mais? Cláudio Paiva, 2,20. Qual o tamanho da Fórmula 1 atual e um de 30 anos atrás? O carro de Fórmula 1 hoje tem 5 metros e cacetada, 5 metros e 10, 20, 30, quase 6 metros de comprimento. O carro de 30 anos atrás era 1,5 metro mais curto. Os carros de Fórmula 1 hoje são muito grandes, gente. Muito grandes. Passam de 5 metros de comprimento e passam. O tamanho deles é superior em comprimento aos de 30 anos atrás em pelo menos 1 metro ou mais. 1 metro é bastante coisa. Deixa eu ver se tem mais algum superchat. 10,90 do Augusto Andrade, Fábio Augusto Andrade. Alonso merece serviço. Você acha que tem chance? Acho. Acho sim. Muchacho, R$ 13. Corrida de transmissão da Band, bem meia-boca. Transmissão da Indy na ESPN salvou o domingo. Deu até para perdoar as babaquices do tipo God Bless America para quem invade outros países para matar. Essa papagaiada da abertura de Indianápolis. É engraçado, é legalzinho. Eu acho uma papagaiada, mas eu não sou. Não acho que tem que acabar. É assim, faz parte do espetáculo, gente. É assim mesmo. Que mais? Aqui alguns companheiros de equipe do Alonso. O Alex Yung foi companheiro do Alonso? Nem lembrava. Tarso Marques, na Minardi, eu lembro. Trulli, Fisichella, Hamilton, Piquet, Grosjean, Massa. Raikkonen, Button, Van Dorn, Ocon e Stroll. Olha quanto, companheiro de equipe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Está no 13º. Ih! Quase que o Palmeiras fez o gol. Então, nessa turma aí, quem é pior, gente? Tarso Marques, Jung, pior do que o Stroll, tá? Nelsinho, Van Dorn, mais ou menos farinha do mesmo saco, né? Francisco Ruffinelli foi atrás desses dados. Bate com o que eu estava falando. Hoje o carro de Fórmula 1 tem 5,50, mais ou menos, por 2. Nos anos 80, eles tinham 4,30 por 1,60. É mais ou menos isso mesmo. Os carros eram mais estreitos, né? E bem mais curtos, bem mais curtos. Que mais? Ah, agora tem muito bem, já bastante gente. Deixa eu ver aqui se faltou alguma coisa. 8 horas, hein, gente? Já deu 1 hora. Eu acho que até vou encerrar, porque senão eu não tenho que falar amanhã e não tenho que falar no Bem Merdinhas nem no Paris Live Motor, tá? Olha, para o que foi a corrida, até que veio bastante gente aqui, até que a gente já falou muito. Acho que não há muita
muita discussão técnica e tática sobre essa corrida. Alguém há de perguntar se o carro da Mercedes, ah, o carro da Mercedes dá para falar que melhorou? O Toto Wolff falou uma frase muito legal. Ele falou o seguinte: olha, um ano atrás, nosso carro era horrível. Saí daqui de Mônaco com os pilotos dizendo que o nosso carro era horrível. Awful, ele usou. Hoje, os pilotos disseram que ele é not good, não é muito bom. Já é, o que ele falou, já é um progresso, né? Já é alguma coisa. Não dá para pensar em milagre, tá? Isso não vai acontecer. O que a gente espera agora é apenas por Barcelona para ver se a base desse carro novo pode servir de alguma forma para o carro que a Mercedes vai fazer para 2014, tá? Para 2024, perdão. Porque Mônaco não dá para avaliar nada, muito menos com uma corrida que tem uma parte dela com chuva, tá bom? É, quarto e quinto é mais ou menos o que a Mercedes estava fazendo com outro carro, tá? É, o Antônio Prado, R$ 13. Max iguala o de Cujus em duas provas. Red Bull chega a 100 vitórias em duas provas. E o Tcheco terá menos relevância que o Chapolin em poucos anos. É, o Sérgio Pérez não vai entrar para a história da Red Bull, claro que não. Claro que não. E não tem jeito, gente. É, o Bottas não vai entrar para a história da Fórmula 1, embora tenha corrido durante uma boa parte da carreira, tenha corrido com o carro hegemônico da categoria, né? 17, 18, 19, 20, 21, 5 anos. O Barrichello é um piloto que também, se a gente for escrever a história da Fórmula 1, ele talvez ele apareça uma história universal da Fórmula 1. Se você tiver que escrever, ó, tem que faz aí um resumo da Fórmula 1 da história até hoje, em 70 e poucos anos, que tem que ser enviado para Marte, para os marcianos que estão interessados em patrocinar a categoria. Você não vai citar o Rubinho, você não vai citar o Bottas, você não vai citar o Checo, você não vai citar o Webber, você não vai citar Irvine, você não vai citar nem o Rosberg, campeão do mundo. Então o Tcheco não vai. Tá bom? Que mais? Acho que tá bom, né? Gente, amanhã, então, eu vou dar uma olhada nos likes agora, hein? Quero só ver. Amanhã, então, 7 da noite, eu vejo vocês aqui na nossa. Ah, das outras equipes, vocês querem que eu fale das outras equipes? A Ferrari, vai. Puta, ah, não, os videozinhos, antes de ir embora. Vamos botar aqui os videozinhos rápidos. Enviados, né, pelas equipes. Eu vou botar um videozinho aqui do Leclerc falando sobre a corrida. O Leclerc que continua sem resultados bons em Mônaco, correndo em casa, foi sexto colocado hoje, que é a posição que ele largou, basicamente. Nós vamos ver aqui o Sainz. Depois nós vamos ver uma imagem rápida do Hamilton cumprimentando a equipe. E por fim, o mais legal, que é a comemoração do Esteban Ocon, tá bom? Vamos lá. Fiquem aí, não vão embora, não, calma. Fala, Charles Leclerc, em inglês. After the three great places. Hello, guys. This is it for today. Unfortunately, again, not the race we wanted, but after the three great places. Great places penalty yesterday. It was always going to be a difficult race. Yeah, disappointing because again at home it always feels like there's something wrong. But on the other hand, we've got Barcelona next week, and we shall focus already there to try and close the gap to the Red Bull because for now they are just too quick. Aston Martin also is quick. So yeah, trust me that we'll be working extremely hard. My target is to come back with Ferrari as soon as possible to the top, and I will do absolutely everything. Anyway, a huge thank you for the support this weekend. It means a lot to me. And yeah, we'll keep pushing as always. Thank you for the support, guys. Ciao. Eu vou ficar com a minha carinha aqui, deixar o Leclerc aí pelo seguinte. Eu até vou voltar aqui um pouco antes de traduzir o que ele fala. Esse lugar aí onde ele está passando, exatamente aí, vocês estão vendo? Do lado esquerdo dele, né? Do lado esquerdo da tela aqui, a edificação,
É aí que fica o tal do Stars and Bars, que é o único lugar que o locutor da Bandeirantes cita o tempo inteiro. Oh, tem o Stars and Bars, como se fosse um lugar espetacular e turístico de Mônaco. O Stars and Bars é um bar, é um sports bar normal, grande, como está 200 mil aqui em São Paulo. Mas fica aí, tá? Só para vocês saberem. E a sala de imprensa é em cima. Ele está vindo da Rascasse. Imagina você fazendo a curva Rascasse, em vez de você fazer a curva para a direita, né, fazer aquele cotovelinho para a direita, Rascasse é o nome daquele boteco ali, você entra para a esquerda, ali fica o paddock. Então ele está caminhando ao longo do paddock, por isso que a gente ouve umas pessoas gritando, porque tem uma cerquinha, tem os gradeados, né, e as pessoas circulam embaixo desses arcos aí, dessa edificação, onde fica o tal do Stars and Bars. E onde fica a sala de imprensa também. A sala de imprensa fica em cima, fica nesse prédio, no primeiro andar. Vocês estão vendo uma janela aberta ali, é a sala de imprensa. Too quick, Aston Martin also is quick. So, yeah. Ah, e o que ele disse? Que estou decepcionado, bababá, bababá, porque a gente fez o melhor possível, mas a Aston Martin e a Red Bull ainda são muito rápidas para nós. O pênalti que eu tomei na classificação atrapalhou, tudo mais, etc. Isso vou lutar muito para levar de volta a Ferrari ao topo, tá bom? Deixa eu ver se vocês têm alguma dúvida sobre isso, eu vou seguir com os videozinhos, tá? Acho que ninguém se interessou pela história do Stars and Bars, tá bom? Cockpit da Indy não é fechado, tá? Ele tem o aeroscreen que é um. Ele é aberto na cabeça, né? No cucuruto do piloto é aberto, como se fosse o halo, só que com um vidrinho, vai, para-brisa, tá bom? Ouve o Carlos Sainz agora, fala aí, Sainz. Peraí, que eu tenho que. With the rain, with the timing of the pit stops, today probably didn't get it right. I also. Peraí, peraí, peraí. Fala de novo, começa de novo, Sainz. Hey guys, an eventful race here in Monaco. A bit of everything happened to us today. You saw and you heard probably what happened, but Pegando o I mean, elevador. it's Monaco, it's a lottery with the rain, with the timing of the pit stops. Today probably didn't get it right. I also had that little spin that probably cost us before. So yeah, it was just not our day, and we will try to come back stronger. In the positive note, the only lap I didn't clean air, we were flying, and yeah, I will try to take that as a positive. Ciao. Bom, dizendo que uma rodada, Mônaco na chuva é uma loteria. Que ele deu uma rodadinha ali, provavelmente ele custou a quarta posição, e blá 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 blá. Bom, agora nós vamos ver duas imagens que não que carecem de tradução, e aí a gente encerra, tá bom? Vamos lá. Primeiro o ré. Peraí, era a Ângela ali? Peraí, não, vamos ver. A antiga. Esse é o Hamilton, quarto colocado. E por fim, a festa da Alpine. Foi legal. O único cara que estava realmente feliz hoje, né? Feliz, autenticamente feliz, legitimamente feliz, etc, etc e tal. O troféuzinho muito parecido com o que eu ganhei em Londrina alguns anos atrás. Esse troféuzinho de Mônaco é chinfrim pra burro, hein? Troféu, né? Vocês acham? É isso. Muito obrigado a todos. Se vocês não têm o que fazer agora, corram lá, deem uma lidinha no blog. O Leicester foi rebaixado hoje. O Leicester na Inglaterra, jura? Foi campeão outro dia, foi rebaixado. Caracoles, que coisa, hein? Que coisa.
Não, o Clayton, se Aston Martin coloca pneu de chuva na parada do Alonso, a vitória não era certa coisa nenhuma, ele ia chegar atrás do mesmo jeito. Ele estava 10 segundos atrás do Verstappen, tá bom? Que parou uma volta, ia parar uma volta da volta seguinte e ia voltar em primeiro. Então esquece, não ia acontecer. Ele mesmo falou, sou eu que estou falando. O Alonso falou assim: se eu tivesse parado, trocado, colocado o pneu de chuva, ia acontecer a mesma coisa. Em vez de chegar 25 segundos atrás, ia chegar 15. Então esqueça, tá bom? Deixa eu ver se tem mais alguma mensagem aqui. Olha, desculpa que eu não pude ler muitas mensagens aí hoje. Porque eu só tive que dar prioridade ao pessoal do Superchat, porque realmente foram muitas e a gente teve uma audiência muito legal, tá bom? Amanhã vejo todos vocês às 7 da noite no nosso Paris Live Motor, comigo e com o Fábio Seixas, e à noite no Bem Merdinhas. Não se esqueçam que este vídeo, este canal, tem o patrocínio da Porto. Valeu, Porto! A gente agradece mesmo, porque é um patrocínio coletivo de vários canais de automobilismo e a gente vai sobrevivendo graças a esse tipo de apoio comercial mesmo, tá bom? Propaganda mesmo, isso aqui, ó, Porto. Ah, você faz qualquer coisa por publicidade? Não. Porto é uma empresa séria, idônea, grande, gigantesca e que atua em diversas áreas. Se fosse, por exemplo, ó, você vai conseguir um patrocínio aí da Avan? Não. Pô, mas US$ 1 milhão por mês? Não. Tá bom? Tchau, gente. Obrigado. Até a próxima. Voltamos amanhã às 7 da noite. Fiquem bem. Um ótimo finalzinho de domingo e tchau.